gravando o vídeo aqui em um lugar muito, muito especial. E que, se Deus quiser, vai ser aonde a gente vai gravar nossos vídeos. Vai ter muita história aqui pra gente contar. Que é a nossa casinha! Agora sem contratempo. E essa daqui sim vai ser a nossa casinha. Ela já é a nossa casa. Como eu disse pra vocês, tudo no tempo de Deus. Deus prepara tudo certinho pra gente. E o engraçado é que essa casa aqui eu mostrei pra vocês. E agora, pra não perder o costume, a gente veio ver uma casa. E aí essa casa aqui, ela é... ela tá assim, tá vendo? E aí ela tem que terminar. Também é uma opção, né, amor? E aí a gente não conseguiu entrar nela, porque ela tá toda fechada. Mas é uma opção, porque daí daria pra gente ir terminando ela e já morar nela. Tem esse quintal grande aqui. Então vamos ver, a gente veio olhar de curiosidade. Daí amanhã a gente vem pra ver ela por dentro. Oi, meu amor, você quer a mamãe? Onde que você quer ir? Cuidado. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Um cake. O quê? Ui, ui, tá descendo o morro. Descendo o morro da curvilinha. E essa casa, ela tá pra reformar. Então vai ser do nosso jeitinho, do jeito que a gente queria. E a gente não vai precisar fazer muita coisa nela, só terminar ela mesmo, porque ela tá assim, ó. O meu sonho sempre foi ter uma escada em casa. E agora a gente tem uma escada. E essa casa aqui, a gente viu ela há muito tempo. Desde quando a gente colocou o nosso apartamento pra vender, a gente já via essa casa. Quando a gente entrou aqui nela pra conhecer, a gente ficou meio assim, porque tinha as duas opções de casa. Mas aí aconteceu tudo que aconteceu, que eu expliquei já pra vocês. Miguel tá aqui brincando, olha só. Tá brincando de bola, meu amor? Isso? E eu, mamãe? É, meu amor, uma chuta pra você. E aí no fim, a gente veio ver essa daqui de novo. E aí daqui a alguns dias a gente já tá morando aqui. E o Osmar acha que vai mais uns 2 meses aqui pra terminar ela. Mas a gente tá muito, muito, muito feliz. E ela tem um quintal enorme e a gente vai conseguir fazer tudo que a gente sempre quis. Colocar um parquinho pro Miguel, pra ele brincar. Vou tentar até fazer um pomar. E aqui é onde a gente tá, é a sala, ó. Nossa futura sala, né, Miguel? A cara de sapeca dele. E se vocês quiserem tour antes da gente reformar, pra vocês conhecerem a casa, como ela tá, como a gente pegou, comenta aqui embaixo pra mim. Porque aí eu posso voltar aqui e fazer o tour antes que a gente mexa em alguma coisa. Porque eu acho que vai ser legal. E vocês vão acompanhar tudo. A gente comprando as coisas, comprando piso, comprando... ai, tudo, né, amor? Tudo, tem que comprar tudo. Agora, parte de acabamento, tem que comprar tudo, gente. Tem que comprar tinta, tem que comprar piso, tem que comprar as luzes. Então vocês vão acompanhar tudo, tudo nos vlogs. E hoje a gente veio aqui anotar o que, que a gente precisa comprar, o que, que a gente precisa ver primeiro. Se é pedreiro, se é eletricista, se é... não sei. A gente precisa anotar tudo que a gente tem que fazer aqui. E se alguém tiver nessa fase também, terminando a casinha de vocês, comenta aqui embaixo o que, que a gente precisa fazer. O que, que a gente faz primeiro, porque vai ser muito útil, muito. E aqui fora a gente pretende fazer um jardim. Olha só isso, gente, ó. Tem muito quintal aqui fora. Se vocês quiserem, eu mostro ali no tour pra vocês. Tô aqui anotando o que, que a gente precisa fazer e a gente tá em dúvida do que a gente vai fazer aqui nessa escada. Vou mostrar aqui pra vocês, ó. Tem um janelão bem grande aqui. Aí sobe lá pra cima, ó. Que lá é os quartos. Ai, tem um buraco ali. Amor, tem um buraco ali, você viu? Oh, gente, eu nunca tinha visto esse buraco. Ah, amor, dá pra ajudar. Que susto! Tem um buraco ali. Ali pode colocar uma escada pra subir? Não, ali só uma escada normal. E aí aqui na escada a gente tá em dúvida se a gente coloca madeira, se a gente coloca mármore. O que, que vocês acham? Dê ideias pra gente. Aqui na sala, ó, já vou fazer um mini tour pra vocês, ó. Aqui na sala tem a escada. E aí a gente pensou em fazer um cantinho aqui pro Miguel, mas eu não sei como.
Aqui tinha uma mesinha, ó, do antigo dono. E olha só, o Miguel trouxe os carrinhos dele, tem biscoito. Olha só, o Miguel já tá se sentindo em casa. Aí aqui é a parte do painel. E aqui seria o nosso sofá, nessa parte aqui. O Miguel tá aqui fora. Tá chovendo. Tá fazendo? Quê? Olha a água. Tá pingando água. Tá chovendo. Você vai querer uma galinha? Pra gente criar uma galinha aqui? Pra colocar lá em cima, no quintal lá em cima. Um pato? Um pato? Aí a gente coloca o pato na piscina. Misericórdia. Como é que o pato faz, girl? Quê, quê, quê. Tô subindo aqui pra ver o que que a gente precisa fazer o orçamento, o que que a gente precisa comprar. Aí aqui o quartinho do Miguel, que é uma sacada, ó. E aí a gente tá pensando em fazer o quarto todo aqui. E aí vai ficar um pouquinho maior o quarto do Miguel. Aqui o nosso quarto. O closet e o nosso banheiro. E a gente tá pensando em fechar aquela janelinha ali, porque ali vai pra sacadinha do quarto do Miguel. Então a gente tá pensando em fechar porque tem duas janelonas aqui, ó. Na frente. Olha a vista daqui, gente. Hoje tá bem nublado. Tá chovendo bastante. E olha só que lindo. E hoje, assim, eu só peço que Deus ilumine muito, muito a nossa vida. Que Ele afaste de nós todas as pessoas ruins, sabe? Porque o que mais tem é gente vazia, que não deseja o bem pra ninguém. Gente invejosa, a gente precisa ter distância pra Ele tirar da nossa vida essas pessoas. Porque é horrível quando você tem gente assim perto de você, né? O Miguel tá aqui fora de novo. Tá fazendo? Tô pegando pedra, mamãe. Quando eu falo pra vocês que o Miguel gosta de pedra, olha lá. Que pedra é essa? Piso? É. Tem um cantinho com pedra aqui. Você tá muito feliz? Muito, muito, muito? E tirando todas essas pessoas ruins, Deus, Ele coloca pessoas incríveis na nossa vida, como vocês. E nesse vídeo eu também queria agradecer muito, muito, muito por ter cada um de vocês aqui com a gente. Vocês é que são nossa força. Porque no último vídeo que eu liberei, eu tive tanto carinho de vocês que eu não tenho como explicar. Eu só tenho a agradecer. Então é isso, gente. A partir de agora o canal vai ter uma nova fase e vocês vão acompanhar tudo, porque a gente sabe o quanto tem pessoas maravilhosas, pessoas de coração bom, pessoas que querem o nosso bem. Porque nesse meio tempo de toda essa loucura da nossa vida, a gente viu realmente que vocês são essenciais pra gente. E cada mensagem incrível que eu lia, eu agradecia tanto a Deus. Ele nos mostra o quanto a gente precisa passar por tudo que a gente tava passando pra poder chegar até aqui hoje. E a gente viu quem realmente tava do nosso lado, quem queria o nosso bem. Então hoje a gente tem, assim, outra visão de tudo. Então é isso, eu tô querendo mostrar tudo pra vocês, mas eu não sei se vocês vão gostar desse tipo de vídeo. Então comenta aqui embaixo se vocês querem tour, o que vocês querem nos vlogs, se vocês querem que a gente mostre tudo. Eu fiquei admirada quando vocês me pediram pra mostrar procurando terreno, mostrar procurando casa. Então acho que vai ser legal passar pra vocês essa nova fase, porque do mesmo jeito que a gente tá vivendo essa fase aqui, eu sei que tem muita gente também que tá passando por isso que a gente tá passando. E é isso, um beijo e até amanhã.